Programa Gestão SA, nós vamos falar um pouquinho sobre uh, o delivery de alimentos, ou seja, a entrega de, de alimentos prontos. E para que a gente possa abordar esse tema, conversar um pouco, nós recebemos o empresário Márcio Dalcin. Márcio Dalcin é dono da pizzaria Chef Leão Delivery. Boa noite, Márcio. Tudo bem? Boa noite, Gerson. Muito obrigado pelo convite. Tudo nós, certo. Nós é que agradecemos. Obrigado, Márcio. Márcio, como é de praxe o nosso programa, nós conversamos um pouco sobre a história do empresário, até para a gente entender o que, que fez ele virar empresário. Como tal, tá um programa de gestão, é importante a gente conhecer um pouco da história da pessoa. Tu poderia falar um pouquinho para nós sobre quem é o Márcio, como é que o Márcio chegou a se tornar o proprietário da pizzaria Chef Leão Delivery? Bom, é uma história bem compridinha. É, eu sou natural de Santa Catarina, bem no oeste, ela partezinha mais pequena do mapa lá. É, família de cinco irmãos, mais o pai e a mãe. né E com 15 anos, a terra era pouca lá e não ia poder agrupar todo mundo lá. Então o pai colocou a mudança num caminhão e veio para a lajada em busca de, de melhores alternativas de vida. Né? E dali para frente eu comecei a trabalhar com 15 anos trabalhava de tarde até de noite, estudava. É, fui pro quartel, voltei do quartel, comecei a trabalhar em, em outras empresas, docile, é, Valérios de Arroio do Meio, que hoje é Vompar, né, uhum. Coca-Cola. Pelo visto, sempre no ramo de alimentos, sempre no, no ramo de alimentos. Interessante, né? isso aí. muito legal por sinal, né? É, comecei a fazer faculdade, né? Tô quase terminando. Uma longa história. Nesse meio tempo, teve um acidente de trânsito uhum. que é, me causou uma lesão na medula e eu acabei ficando tetraplégico, né? Uhum. Então é uma história bem, uhum. bem cumprida. De superação em sempre. De superação. Superação de vir lá de Santa Catarina, superação de encarar as dificuldades, superação de encarar um problema, que na realidade faz com que a gente sempre cresça. Né? Eu sempre gosto de dizer que a cruz para alguns é um pouco mais pesada que para outros, mas todos nós temos a nossa cruz. E, Márcio, como é que você chegou a se tornar empresário? Bom, Gerson, depois do acidente, tem um período que a gente é, chama que é luto, né? Que é de, é, de tudo o que aconteceu, né? Você fica meio que fechado, não consegue... E após isso vem aquela questão, né? O que, que eu faço agora, né? Tudo mudou a partir de um acidente. Você tinha uma rotina, você tinha família, trabalho, estudava, jogava futebol. Desculpe, já era, era casado? Era, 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 já, já era casado, casado uhum. pai de uma menina. Poxa. É, então ela, a Clara, né, uhum. ela tinha um ano e meio na época do acidente. Uhum, então passa esse período de luto, a gente com, começa clinicamente a gente é, fica bem, né? A gente começa a pensar o que que eu vou fazer agora, né? E surgiu essa oportunidade de comprar uma pizzaria. Ela era perto de casa, né? A duas, três quadras, não ia ter problema de transporte. Uhum. É um, um ramo que eu conhecia de alimentos, né? É, já trabalhei com alimentos em outras em outras oportunidades e era um desafio de, de, de reviver de novo de voltar a viver de voltar a trabalhar de voltar a ser útil né e de também no final do mês sustentava a família, sustentar né? querendo, a família. Não querendo faz Exatamente. parte uhum. e, e até porque os gastos nessas condições eles aumentam São bastante eu mais. acho que essa é uma grande dificuldade também para qualquer pessoa que enfrenta essa situação que é além de não ter a receita você tem mais despesas né então é, é um processo realmente de superação que conta muito com a família isso é importante né exatamente e hoje na, na condição na condição que eu estou é, eu sou totalmente dependente de uma outra pessoa uhum. então eu não consigo sobreviver sozinho né o acidente ele causou uma lesão na medula então é, do peito para baixo aqui eu não tem movimento sensibilidade Dor, né? os dedos também, eu não, não tenho movimento. Então a gente depende de alguém. Eu tenho dois cuidadores, né? uhum, uhum. É, duas pessoas fantásticas que no dia a dia convivem comigo, minha família. Tem toda uma estrutura que me ajuda. Né? É, e aquela velha história, vamos encarar porque é, faz parte também do nosso dinamismo. Né? Exatamente. A gente vai voltar um pouco, conversar um pouquinho mais sobre isso, mas principalmente da questão do nosso uh, tema. Uh, uh, a gente vai assistir uma reportagem, então, agora. Uh, sobre o tema de delivery na área de alimentos, principalmente a área de alimentos prontos. Né? Depois nós voltamos para conversar um pouco mais com o Márcio e entender um pouco mais essa dinâmica de como superar os seus limites e principalmente se tornar empresário dentro de um ramo altamente competitivo. Vamos à reportagem então. Everton trabalha no ramo de tele entrega há um ano e meio. Segundo o motoboy, a atividade é desgastante, mas ao mesmo tempo prazerosa. Rotina aqui não existe. Tem que ter gostar de andar de moto, mas dá, dá trabalho. Tu te priva um pouco da família. Uh, o tempo, vamos dizer, como trabalha amanhã, tarde e noite, tu te priva de tempo tá em casa. Mas é uma coisa gostosa de fazer. Passa o tempo, tu está em diversos lugares, não acaba sendo enjoativo. Entre os desafios da profissão, encarar o trânsito, cumprir prazos de entrega em meio a congestionamentos e movimento intenso de veículos. É perigoso nos momentos de pico, que dá a correria próximo ao meio-dia, final da tarde, horário da faculdade, é bem corrido. Durante o dia em si, outros horários dá situações de risco, mas é mais tranquilo. Não tem aquela loucura que é os horários de pico mesmo de congestionamento. Mas com a moto tu consegue atalhar muito o congestionamento. Daí sai, ganha mais tempo. A procura por serviços de teleentrega, principalmente de alimentos como pizzas, massas e comida japonesa, aumenta cada vez mais. Isso porque o modo de vida atual no qual as pessoas passam o dia fora de casa, no trabalho ou estudando, exige busca por praticidade na hora de fazer as refeições. Então, o delivery é uma opção que permite que elas tenham acesso a uma refeição de forma rápida, principalmente fazendo uso do conforto do celular. Sem ter a necessidade de sair, uh, pegar trânsito, filas, filas para pagar, filas para solicitar uh, uma determinada refeição, o delivery facilita uh, e proporciona essa praticidade. Há estabelecimentos que trabalham com atendimento presencial e também de teleentrega, estratégia que busca atingir diferentes tipos de consumidores. A, a estrutura física é, é, pode ser o ponto de partida para conquistar novos clientes no delivery. Né? Uma vez que o cliente foi até o estabelecimento ficou satisfeito, uh, ele pode, uh, no segundo momento, solicitar, esse o, o, né, acessar essa empresa através do delivery. Além de critérios básicos, como qualidade do produto e preço competitivo, o serviço de teleentrega precisa apresentar diferenciais. Hoje, há inúmeros tipos de deliveries que concorrem entre si e também com estabelecimentos convencionais. O que cada um tem de diferente é o segredo para fazer sucesso no mercado. Após vermos o nosso bloco sobre a reportagem que envolve o tema de delivery de alimentos, Uh, nós vamos encerrar esse bloco e voltamos após para conversar um pouco mais sobre o Márcio, esse processo de superação e, obviamente, se tornar empresário dentro de um ramo tão competitivo como é a questão da entrega, né, do delivery, que é uma expressão mais utilizada hoje em termos de entrega de alimentos prontos. Bem, no início do nosso segundo bloco, hoje uh, falando sobre entrega, delivery de alimentos, nós recebemos o empresário Márcio Dalci e que estava falando um pouco da sua história que sempre é importante a gente entender que por trás de cada uh, empresário, de cada pessoa que desenvolve o negócio, tem sempre outras pessoas que auxiliam. E no Márcio é um caso mais especial ainda, por toda a sua experiência de vida, de todas as suas dificuldades e principalmente os obstáculos que ele enfrentou. Márcio, você estava falando um pouco sobre essa questão de vencer uh, os teus limites. E aí, como é que foi? Uh, certamente, pessoas te ajudaram, mas principalmente uh, a força de vontade é fundamental, né? Exatamente. Na questão da pizzaria, Gerson. É... Tem uma situação que eu até brinco: que tudo que eu aprendi na, na universidade eu não utilizei no momento <laughs> da compra da pizzaria ou de, da tomada de decisão para aquele negócio. E aí eu vou explicar por quê. É, a gente tem um senso, um sentido que diz: é, é isso aí, né? É, naquele momento, com a faculdade, com o conhecimento de vida que a gente tem eu percebi que o delivery né é um negócio que está está evoluindo hoje por sinal é o dia internacional da pizza né uhum. então é o que a gente fala é, naquele momento eu comprei a pizzaria sem entrar dentro dela sem fazer um plano de negócios sem avaliar muito indicadores é, porque naquele momento era muito mais uma questão pessoal minha né de ter um negócio de estar tá é, voltando a ativa de novo de, de ter desafio né de superar aquela minha limitação do que propriamente ter um negócio por ter né então nesse momento eu até brinco porque a gente não fez plano de negócios né a gente não avaliou o mercado, os concorrentes, como deveria avaliar. A gente não fez um plano de marketing em cima daquele negócio. Eu diria o seguinte: é... tá puxando abraço, meu assado, para não ficar já... só nessa questão de você achar que não. Mas é que na realidade tu já conhecia um pouco. Eu sempre digo que um empresário tem duas opções: ele tem a opção de não conhecer o negócio e buscar informações, que é o que você acabou de falar, da questão do plano de negócio, mas ou então conhecer o negócio e ter alguma ideia de como fazer. Eu acredito que talvez não, seja, não tenha sido formalizado, mas certamente tem a ver com a tua experiência, a tua vivência de mercado. Exatamente. E isso eu, eu, eu vou falar para as pessoas que querem empreender. Não façam como eu fiz. <laughs> é. Tenha um pouco mais de juízo. É. Ah, mas também tem que ter um pouco Exato. de, de é. dinamismo. Né? Não é só... A gente sabe que nem todas as variáveis tu vai conseguir Exatamente. avaliar. Mas ajuda bastante, certamente, você avalia melhor o mercado. E tem um outro detalhe importante nesse processo todo que é produto, né? a, a gente consumiu o produto da pizzaria antes da gente comprar ela. Hum. Né? Na verdade, a gente comprou a marca, né? Então a gente percebia que o produto ele tinha uma aceitabilidade boa no mercado, era um produto bom. E, e fazendo essa avaliação de mercado, mesmo que ela não tenha sido formalizada a gente percebeu que tinha uma, uma, uma boa possibilidade do negócio dar certo. Né? Como vem acontecendo? Perfeito, perfeito. Eu acho interessante, tu uh, uh, tem uma frase que está no teu site: a felicidade está nas coisas simples. Felicidade está nas coisas simples? Sempre. É, isso eu aprendi depois do acidente. Né? É, é o abraço da filha. É o almoço do final de semana, é o futebol com os amigos, né? É a cervejinha do final de semana, é fazer aquilo que a gente gosta. Muita gente a gente se propõe a fazer coisa que é, tem que fazer, mas não porque a gente se sente bem, né? E a felicidade está nas coisas simples. Ela, ela é um lema que eu estou trazendo ele depois do acidente, porque antes, com a minha filha, talvez eu não dava o tempo necessário para ela, né? eu fui perceber isso no hospital, uhum. quando eu estava lá há 26 dias, deitado numa cama, sem ela. Então, foi nesse momento é. que eu percebi. Não é nunca é fácil. <laughs> eu uh, também passei por algo pare... não, parecido, óbvio que não, mas eu também. Fiquei 30 dias de UTI passei um bom tempo de, de cama. Uh, a gente sabe que isso uh, faz parte da vida, né? Uh, e, e aquela coisa, como superar isso? Como o Márcio superou isso no sentido de... A partir do momento que você utilizou os teus conhecimentos associados ao, ao, ao aprendizado que você teve na universidade e principalmente olhando para tua filha vai dizer assim, olha daqui para frente eu preciso uh, uh, buscar uma nova forma de uh, vencer na vida ou consequentemente buscar um novo espaço de mercado nasce daí então a aquisição da empresa e consequentemente o trabalho certamente pessoas te ajudaram nesse processo. Eu sempre fui uma pessoa muito inquieta, né? Então, tanto é que eu troquei várias vezes de trabalho, de emprego. É, e, e depois do acidente eu vi essa necessidade também, é, como pai, né? E como marido, de ser um exemplo para minha filha, né? De que, puxa vida, as coisas estão ruins. Ou a gente aceita elas e fica como está, ou a gente se propõe a evoluir, a fazer coisas diferentes, né? E, e eu escolhi a segunda opção, né? É, Hoje, por exemplo, eu fico focado bastante na pizzaria, mas minha esposa trabalha, ela não ficou amarrada à minha situação, né? Agora eu vou ficar perto do, do Márcio, tenho que ficar, cuidar da casa, ou cuidar da minha filha, muito pelo contrário, né? Isso serviu de motivação para a gente crescer ainda mais. Hoje ela é formada, ela é engenheira de alimentos, e agora ela está fazendo o MBA e aqui na Univates. É, que bom em é, gerenciamento de projetos. Então, a gente não parou, e isso serve de, de exemplo né, para a nossa filha, para que ela perceba que mais para frente ela vai ver que, no passado, o pai e a mãe dela, é, mesmo nas adversidades, conseguiram superar. E a questão da pizzaria é o, é o meu remédio, vamos dizer assim. <laughs> é né, o motivador. É o meu motivador, é, é o que... É o que me faz respirar, né? Ou eu poderia estar em casa, na cama, na internet, ou não. Eu estou na rua, eu faço as compras, né? Alguém vai e pega depois, ou o pessoal entrega. Lá dentro da pizzaria, a gente ajustou as coisas. E fala um pouquinho até para a gente concluir esse bloco, na né? questão de como funciona assim, de uma forma bem sintética, como funciona a pizzaria em termos de gestão. Eu tenho todas as planilhas: eu tenho planilha de custo de produto, eu tenho planilha de fornecedor, eu tenho planilha. Eu sei quanto eu gasto em, em cada item do meu negócio, né? É, eu sei qual é o meu ponto de equilíbrio, o meu payback. Isso está tudo descrito. Isso é importantíssimo, né? A questão de você ter o controle da gestão do processo, isso é fundamental. Aí a profissionalização, aí entra um pouco a faculdade, certamente. Eu, não, certamente, uhum. exatamente. Então a gente foi maluco uma vez, não? não quer dizer que <laughs> a gente não. vai ser duas não? Então eu, eu sei, eu tenho, eu sei, eu tenho lá especificado qual é a, a porcentagem de marketing que eu quero usar durante o mês eu, e ela não sai disso, né? É a minha margem de contribuição de cada produto eu sei qual é de cada tamanho de pizza dentro do negócio hoje ela é, é. é rentável é rentável em síntese é, o que que a gente fez lá no início a gente reduziu um pouco a margem para agregar produto de qualidade no processo né então a gente só trabalha com produto de qualidade né uhum. é, mesmo que ele é mais caro na aquisição né mas a gente sabe que se, se o o cliente comprar uma pizza, gostar dela, ele vai voltar a comprar. Se ele comprar uma, experimentar uma vez e não gostar, possivelmente ele não volta mais. E se ele gostar e comprar, ele vai falar para o amigo, ele vai falar para o vizinho, para o colega de trabalho, né? Então esse é o processo que a gente entende como positivo, uhum. né? Bem, como vimos, o Márcio explanou um pouco da, da história da empresa e principalmente como funciona. Nós vamos agora entrar, vamos fazer uma, uma breve pausa. Aqui no terceiro bloco eu quero explorar um pouco mais essa experiência dele no, no, na entrega, até a entrega no processo de entrega ou delivery no ramo de alimentos. Prontos. Então vamos para o nosso intervalo depois voltamos. Bem, no nosso terceiro bloco, nós vamos explorar um pouquinho mais da experiência do Márcio nesse mercado de uh, teleentrega, mercado de delivery, no caso de produtos de alimentos prontos. Uh, Márcio, fala um pouquinho dos teus produtos, dos produtos da pizzaria uh, Chef Leão Delivery, e depois comentar, vamos comentar um pouquinho também sobre esse mercado, que é cada vez mais concorrencial, né? É, o carro-chefe da pizzaria são as pizzas uh, tradicionais, né? São quatro tamanhos de pizzas pequena média grande gigante e a gente tem um, um universo aí de mais ou menos 70 tipos de sabores né além dessas a gente tem as pizzas especiais que são as pizzas sem glúten e sem lactose né como a gente sabe que existem um, existe um grupo de pessoas que são intolerantes ao glúten ou à, à lactose que fazem mal né então a gente desenvolveu é, esses dois tipos e, de produtos está tendo né? procura Está tendo bastante procura. Ah, interessante. É. Eu comento isso porque uh, eu sou uma pessoa que tem uma certa intolerância à lactose e vejo uma dificuldade muito grande em alguns produtos, leite, por exemplo, que rapidamente some no mercado. Então a gente sabe que esse é, uma, é um mercado que há é um crescente. E mais recentemente eu vi um, ali uma reportagem sobre a questão do glúten, que é um problema para muitas pessoas e até é que gera a questão uh, das pessoas em é, realmente está vendo bastante procura para esses produtos sim inclusive a, a sem glúten por exemplo tem a gente tem clientes que consomem porque não podem com o glúten e tem aqueles que consomem pela dieta mesmo hum. de não consumir o glúten por si só né então, a gente, a, gente vem, a gente monitora, a gente tem um gráfico todo mês, a gente percebe que ele vai aumentando. É interessante isso aí. E esse mercado de delivery, você conseguiu criar um espaço novo? Como é que funciona para vocês que entraram dentro dessa questão? Porque o mercado ele tem vários produtos que são vendidos de forma, em, forma, em formato de tele, teleentrega. A própria pizzaria é uma característica bastante forte. É, o, o que a gente se propôs lá no início? Né? A gente se propôs a, a vender qualidade, né? não simplesmente a, a pizza a, a chegar na casa do cliente e tudo mais comer a gente se propôs a vender qualidade isso é uma forma de alavancar o negócio né? porque quem prova se gosta vai provar de novo e a gente percebeu que essa essa ideia ela funciona nesse um ano mais ou menos que a gente está um ano e pouquinho à frente da pizzaria o nosso crescimento ele foi de 170%. Nossa maravilha. Então é mais ou menos 10 a 12% ao mês, né? Que é um número fantástico, se a gente for ver, um Até por ideia. causa da concorrência, Exato. que esse mercado, o mercado de alimentos prontos hoje cada vez é mais concorrido. É uma tendência, né? As pessoas estão correndo cada vez mais no dia a dia, no trabalho, sobra pouco tempo para daqui a pouco sair jantar fora ou até mesmo em casa cozinhar pegar preparar todos os ingredientes cozinha põe mesa coisa então é a praticidade tem muita gente que do trabalho já liga encomenda ah, quer uma pizza para as 8 horas né então às 8 horas a pizza vai estar lá na casa dele uma pizza gostosa né uhum. um dos nossos diferenciais além da qualidade ao é recheio né a gente faz o recheio quase que diariamente então, não fica coisa é, guardada na geladeira. E uhum. isso dá um sabor especial no, uhum. no produto. É né? isso, é interessante, porque a questão da qualidade é essencial. Né? A gente diz hoje que a qualidade é algo que não se discute mais, se tem. Mas existe uma outra coisa também, que é essa agregação de valor que você comentou, né? que é a questão de criar novos sabores, inovar. Qual é, que é a tendência, na tua opinião, desse mercado de delivery de alimentos prontos? O que, que você vislumbra para os próximos anos? O que, que você acha que vai acontecer? Não só lajado, como no mercado em geral, já que você tem uma experiência bem longa na área de alimentos, né? Mas o delivery ele traz uma certa comodidade, né, para as pessoas. É... A região sul aqui, o inverno é bastante rigoroso, então também a gente percebe que no inverno tem uma demanda maior. Né? Então são vários fatores aí que influenciam para esse negócio. Então é um mercado sazonal? É um mercado que tem essa, essa tendência, pelo que você vê? Eu diria que não, Gerson, uhum. porque a gente vem acompanhando os nossos gráficos lá na empresa e a gente percebe que o aumento que a gente teve ele é constante. Né? Tem a uhum. questão do inverno, mas tem é. a questão do verão, que o verão cai nas férias, férias de colégio uhum. principalmente. Uhum. Né? Então a gente percebeu que o crescimento ele não teve. Não, não sofreu não tanto declinou. assim. Exatamente. Na realidade, apesar de ser verão, a pizza continua sendo. Ela consumida. continua sendo. E já se tornou um hábito, talvez, né? Exatamente. As pessoas não abrem mão mais da pizza na sexta-feira ou algo similar. É, só para te dar uma ideia, em São Paulo, são mais ou menos 1 milhão e 200 mil pizzas por dia. Então é um negócio extremamente. É... É que tem um potencial muito grande né? e desse certamente a maioria é por entrega a certamente. maioria é por entrega exatamente uhum. a gente começou com só um exemplo a gente começou com dois motoboys no sábado né lá um ano e pouco atrás hoje a gente tem cinco motoboys no sábado uhum. e a gente não consegue dar conta teve sábados que a gente infelizmente teve que dizer não né para alguns clientes porque a gente não iria conseguir atender né uhum. Tamanha é a demanda que a gente está tendo. Eu acho que essa questão que tu coloca, Márcia, é fundamental para qualquer negócio. Não que a gente tenha que dispensar cliente, jamais. Jamais. Né? Mas uh, mostra o quanto as pessoas estão valorizando e gostando do produto Exatamente. a partir do momento que você vê não só o crescimento em números, mas também o crescimento da busca pelo teu produto. Né? Exatamente. E isso é importante também. O que a gente conversa internamente lá, é, ou a gente faz bem feito, ou a gente não faz. Ou a gente atende bem ou a gente não atende. E quando a gente não tem capacidade de atender, a gente vai dizer: Olha, infelizmente hoje eu vou ficar te devendo. Porque se eu disser que sim, talvez eu não vou te atender com o um produto que você gostaria que, que, que a gente te entregasse lá. Então a questão da sinceridade é fundamental Exatamente. no sentido de manter a credibilidade. Porque conquistar a credibilidade. Demora. Agora, é para perder, é uh, uma certa seleção ultimamente aconteceu por aí, né? É, são anos, 100 anos de história, mas de repente, 90 minutos você pode uh, desmoronar toda uma história que você construiu. Uma empresa não é nada diferente. Você leva anos e anos trabalhando a tua imagem e de repente, numa fração, num curto período de tempo, você pode jogar isso. E é importante não perder, né? Exatamente. E é e não é um fator só que define o sucesso ou o fracasso da empresa. É uma série de fatores e na nossa a gente percebe isso. Não é, só, é o produto tem que ter qualidade, tem que ter o motoboy tem que chegar lá na frente do cliente, tem que dizer boa noite, boa janta quando ele sai, né? O atendente tem que atender bem, os equipamentos dentro do negócio tem que ser equipamentos que funcionem, né? A matéria-prima, os fornecedores, o ambiente de trabalho ele tem que ser bacana né? a gente precisa estar cercado de, de pessoas boas né senão não dá certo a gente não tem que ir para o trabalho para se estressar a gente tem que ir para conversar para dar risada para de vez em quando fazer uma piadinha né? então é um conjunto de coisas que faz o negócio Dá certo. Márcio dá vontade de te levar e aconselhar um certo treinador de futebol. É. Aí. Mas deixa para lá. Né? Não vamos é, não, lembrar não. algumas coisas que acontecem. É, aí. Mas essas tuas palavras vai bem de encontro. Ou seja, do que alguns estão dizendo aí, que é estressar, não. Ao contrário, é criar um bom ambiente. Márcio, nesse nosso uh, momento aqui, já no final do programa, uh, a gente sempre pediu para uh, pedir para que a pessoa comente um pouquinho sobre uh, o que ele vê e, de uma forma bem breve, uh, comentar sobre o tema. Né? Quer dizer, uh, a tua visão sobre o mercado e principalmente uh, o que, que você deixa para as pessoas que querem empreender, querem empreender num ramo cada vez mais competitivo que é o de alimentos e num ramo cada vez mais uh, uh, técnico uh, em termos de uh, estrutura e de desenvolvimento que é nessa parte de deriva, né? que você tem que ter um controle, toda uma logística para isso. Né? Empreender, né? é, como fazer? A gente tem que ter uma dose de coragem, né? a gente tem que ter uma dose grande de conhecimento, né? a gente tem que ter uma dose grande de, de vontade né? de, de buscar o que a gente realmente quer. Né? E uma palavra final é simples: né? a felicidade está nas coisas simples. Quando a gente trata as coisas do dia a dia, aquelas coisas pequenas, né? com com cuidado, com carinho, as coisas grandes, elas se tornam também um, um momento que dá alegria para a gente. Bem, o comentar mais depois dessa interessante colocação e toda a história do Março. Só agradecer e o que é de praxe, né? Saúde e sucesso sempre é o que a gente deseja. A todos nós e a todos vocês. Até o próximo programa.